Porra, tá me tirando esse cara, Caralho, velho. gostei do carro, Não, cara. não, não. Ele tá me tirando que ele me deu esse carro aqui, velho. Ué, é um Não, Civic, não, não pô. era esse Civic aqui, não, mano. Que Civic é esse que eu comprei, mano? É um Honda Civic, Deixa pô. eu. Ah, meu Deus, Achou velho. muito bonito, né? Porra, aí quebrou, hein. Só não dou um retom que é policial, velho. Foi mal, Cis. Isso é, eu acho que pegar aqui. Meu, ô, Rapaz, cadê ele, mano? Cadê ele? Que ele sumiu? É, ah, top. Carro não é esse aqui não, mano. Cadê ele? Cadê ele que ele sumiu? Não sei não. Rapaz, belo estilo, malinho. Ô, o cara meteu louco, hein, mano. Não é esse carro que eu comprei não, velho. Ô. Por esse preço aí, você é louco. Não, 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 velho. Não é esse aqui não. Falei o Civic de verdade, velho. Não Ué, mete louco não, mano. Mano, de verdade não, esse Civic aqui. Você tá doido, porra. Olha lá, dá uma esticada pra ver lá, o carro é bravo. Ó, cadê? Deixa eu ver. Ô, oh, você meteu louco, hein? O que, mano? Que carro é esse aqui, véi? É o Civic, pô. Ah, não, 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 mas não é esse Civic aqui não, caralho. Não, pô, você me pediu um Civic, pô. Tá, mas eu pedi aquele com esportivo. Não, pô, tu falou pra mim. Você acha que não é esportivo, Que pô? Porra é essa? Tem até mala em cima do carro, por que que eu vou andar com uma porra dessa? Então, é pra caber mais coisa, pô. Tá, tá metendo louco, ô. Não, não, que carro é esse aqui, mano? Não, que modelo é isso aqui? Você pediu um Civic esportivo, esse é esportivo, as rodonas dele aí, ó. Aham, é esportivo sim, é esse aqui sim. Escapamento esportivo. Parece até que você remendou o carro, pô. Olha essas rodas azul, mano. Isso aí é esportividade, pô. Pô, esportividade é roda azul? Eu nunca vi isso. Dá mais velocidade, roda de Volkswagen no Civic. Meu Deus, deixa eu ver se isso aqui pelo menos tem velocidade. Pra mim, a arrancada foi muito lerda, velho. Deixa eu ver. Vai lá, vai lá. Ué, você pediu um Civic, mano. Eu pensei que fosse. Não, foi um Civic, pô. Falei detalhe, mano. Olha a minha cara com enfada, mano. Olha isso aqui, mano. Não tem cabimento isso aqui, velho. O carro nem corre, mano. Ah, não, não foi Civic aqui, não, tio. Vai meter o louco, não, irmão. 120 mil nessa porra aqui, velho. Você é louco, filho. Eu vendo por 1 milhão pra alguém aí, mano. Deixa ele meter o louco. Cadê ele? É, acho que tá lá na garagem lá. Muito rápido o carro, hein? Pô, muito rápido. Puta que pariu, mano. Ei. Que carro é esse, velho? Quer comprar 200 mil? Quer comprar 200 mil? 200 mil. 200 mil é seu, pô. Compro por 5 mil agora. 5 mil? 5 mil. Eu paguei foi 120 agora nisso aqui, Problema pô. Seu, hein? Caralho, você tá de conluio com essa porra aí que eu tô ligado, hein? Não, né? Não, mesmo o time, eu tô ligado, meteu louco, hein? Não que seja eu que coloquei. Olha isso aqui, mano. Qual o sentido disso aqui, mano? O carro todo verde tem esse troço aqui. É, estilo, né? 2050. Estilo. Puta que pariu, velho. É aquele carro lá, hein, mano. Tá metendo louco. É aquele carro lá do outro lado lá. Lá é um Civic, pô. Aí é aquilo lá que eu coisei, mano. Vamos lá. Mas por esse preço aqui, você é difícil achar um carro melhor que esse. Nada disso. 120 é o caralho que eu pagar nisso aqui, mano. É aquele ali, mano. Não mete louco, não. É aquele que é um Civic, velho. Nessa bosta aqui, não, velho. É isso aí que é um Civic, pô. Ah, é um desse aqui que você queria? É, daquele ali, pô. Ah, não, mas esse aqui é mais caro, pô. Ah, tá metendo louco, pô. 120 mil aquilo ali, é mais mano. Caro, pô. Pô, aquilo então, ali. É... Aquilo ali é versão de quê? 2001? É, então, mas aquele é esportivo, né, pô? Esportivo, isso aqui esse que é esportivo, aqui... pô, olha esse isso. Esse aqui é de vovô, esse carro aqui, pô, de vovô. É, se bem que você tá aparecendo cabelo branco já, pô. Tá, porra, velho, esse carro, velho. Tô vendo que aquela loja ali tá te estressando, hein, velho, já tá com cabelo branco. É, velho, toda hora tem que contratar idiota, pô. Olha isso aqui, velho, isso que é carro, porra. É, isso pô, que é carro. Pô, eu te falo um carro top, você me traz um troço verde, velho. Pô, mano. Cheio de mala em cima ainda. Então, né, pô? Mas esse aqui é esportivo. A real é o seguinte, deixa eu te explicar, velho. Esse daqui, ele já foi igual aquele lá um dia, entendeu? Tá bom, já foi. Porque aquele sim. lá, se você prestar atenção, aquele lá tá verde. Quando aquele lá amadurecer, ele vai ficar igual esse aqui. Ah, entendeu? entendi. É só você esperar, pô. Você tem que ter paciência. Então vou deixar ele aí no sol aí e voltar depois, então, né? É, pode ser, pô. Pode ser, né? Pode agora, crer. Agora eu tenho mais um Civic também. Calma aí, deixa eu pegar. Cadê? Pegou. Caralho, meteu louco, hein, velho? Caralho. Você tá ali junto com pô, essa ilha que eu tô ligado, né? É igualzinho, sim. É igualzinho. É, ué. Caralho, começando mais um vídeo com vocês, guys. Tá vendo aí, né, mano? Eu comprei o Civic ontem, é o carro que o cara me dá, velho. O bom que é. Já deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho, mano. O carro tá baixando, ó. O carro lá, bicho.
Eita porra! Olha lá. Eita caralho, velho. Caralho, esse outro aí também é maneiro, hein, velho. Os dois civicão, velho. Aquele lá é maneiro, esse aqui também é, velho. Aí você sabe, mano. Se você tiver só bala, você leva os dois pelo preço de um, entendeu? Os dois preço de um? Como assim? É, pô. Ué, já paguei, porra. É o valor, não é não? Então, você pagou por esse aqui, que esse aqui um dia ele vai ser igual a esses aqui. Que né? Isso aí, tio? Você é doido, mano. Porra de Civic é aquele ali, velho. Aquele ali é qual? Aquele lá? Aquele ali é o Civic FK2, mano. Porra, esse aí, mano. Deixa eu ver esse carro como é que ele é. Porra, como é que entra aqui, mano? É pro lado de cá, velho. Porra, esse aqui parece ser doido, hein? Esse kit de reparo, mano. É, nossa, mano, ó. Cara, né? Dá uma volta aqui. Vai lá, vai lá. Porra, esse aqui parece ser maneiro, hein, guys, ó. O outro é mais bonito, mas é caro pra caralho, velho. Eu tenho que vender meu outro carro pra comprar. Nossa, mano. É, mano, esse carro é maneiro, hein? Maneiro, pô, maneiro. Porra, mas aí que tá, mano. E o upgrade? Quanto que é daquele pra esse? Então, mano, aí é o seguinte. Você curtiu qual aí? Ah, lógico, esse do meio é mais top, né? Mas deve ser um valor do caralho, né? Mano, pra tu, velho. Pra você falar que eu nunca fiz nada aí. Dá um milhão nos dois, mano. Um milhão nos dois? Nos dois, mano. Que isso, porra? Um milhão é foda, mano. É, mas é nos dois, né, mano? Porra, um milhão é muita grana, ó, mano. Aquele ali, ó. Aquele ali veio fresquinho de importação, ó. Eu tô sabendo aí, ó, que o dono da concessionária lá vai vender ele por 800 mil, velho. Aquele lá da ponta. Só aquele lá, mano. Aí isso aqui praticamente tá de graça, velho. Entendi. É promoção, é pegar ou largar, velho. Os dois por uma milha. Os três, os né? Dois? É, esse aqui você já pagou, né? É, exato. Porra, pagar uma milha nessa porra é osso, mas eu consigo vender depois, guys. Eu vendo aquele Ultra ali, tá ligado? Vai ficar 850. Eu consigo vender por 800, tá ligado, velho? Safe do safe, mano. Tunadinho. Então, acho que eu consigo recuperar muito. Vai sair de graça esse carro aqui praticamente. Vai sair por 200 mil. Que é o valor correto, entendeu? Meu cálculo aqui, eu sou um cara inteligente, porra. Vou aceitar, lógico que eu vou. Demorou, demorou, mano. Desconta lá uma milha lá. Fechou os dois carros. Ó, pega a chave. Passa a chave aí. Como é que esse arrombado? Como é que você botou meu carro aí, trouxa? Que é? O carro tá novo aí, o que que você fez com o carro, caralho? Não, o carro não é meu. Pega direito aí, véi. Pega direito. Vai tomar um retom daqui a pouco, véi. Tem que ir lá na loja lá pegar as peças. Não sei nem se tem peça lá na loja, véi. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Nossa, mano, agora nós tá de carrão, filho. Ó, esse Civiczão, véi. Vocês achando assim, mas só por um milhão, calma, tio. Negócio, filho. Eu vou botar esse carro ali na loja de vestuário para os caras coisar, tio. Ixi, chegou ali, ó. Estacionar aqui rapidão. Cheio de segurança. Vou nem coisar, tio. Falei, falei. E aí, patrão? Tranquilo, tranquilo. Como é que tá aí? Tá tranquilo aí? Tá tranquilo. Ô, patrão, acho que você tinha visto aqui que a polícia tinha me pegar, né? Sim, sim. Ah, não. É que meu porte lá, ele tinha que ajustar uns negocinhos lá, entendeu? Entendi. Tá tudo certo aí agora, né? Não, tá de boa, tá de boa. Ah, então tá tranquilo. Tá, porra, que esse cara aqui em cima, tio? Caraca, como é que esse cara subiu aqui, velho? Eita. Aí sim. Pegou um belo esconderijo aqui, mano. Ô, deixa eu pedir uma coisa aqui pra trás. Ô, o menino ali do carro amarelo tá contigo? Tá comigo, vai ficar de boa. Ah, fechou. Vai ficar tranquilo. Tá com ele, boa. Pode se considerar. Aí, cara, deixa eu descer aqui agora que eu não sei como é que eu vou descer. Quero ver se tem jogo bom por aqui, velho. Aquela vez o menino tentou assaltar, não conseguiu levar nada. Né? Exatamente, pô, é isso aí, tio. Tentaram me assaltar hoje duas vezes e não conseguiram nada. É isso aí, tem que deitar esses caras mesmo, pô. Bando de trouxa. Vamos do caralho. Mundo, cara. Não tem peça aí, não? Tem, eu peguei pros dois carros. Pegou pros dois? É. Porra, de carro é esse, caralho? Porra, de novo, mano? Entra do lado errado, velho. Porra, é aqui. Boa. Mas o dia que você quiser fazer um freelance pra mim no jornal aí, na matéria aí, pô. Freelance? É. Como seria isso? Então, eu tô com a matéria aí pros arquivos do jornal. Sim. Que é estilo Polícia 24 horas, tá ligado? Tô ligado. Aí o dia que você quiser cobrir uma matéria dessa aí pra mim, você só avisa, pô. Aí eu caralho, tipo assim, eu dentro da viatura, os caras... Exatamente, você vai acompanhando a abordagem, o andamento dos caras, entendeu? Você vai com a câmera lá. Ué, mano. Paga bem isso aí? Então, depende. Se você conseguir um conteúdo bacana, paga bem, pô. Caralho, e se eu conseguir ver um policial matando um cara? Então, aí vai pagar aí uns 150 mil, velho. Eita porra, aí é um valor, hein? Se tiver uma parada muito louca, aí
vale a pena, entendeu? Entendi, entendi. Acho que dá, hein, mano. Vamos fazer esse negócio. Mas aí tem que, você tem que ter autorização dos caras lá, né? Fazer isso, né? Não, então, eu tava fazendo isso aí, entendeu? Só que eu não consigo cobrir todas as viaturas que tem, entendeu? Entendi, entendi. Ah, você já tá fazendo já, né? É, eu acompanhei os caras dois arrombado ali, tá meio ruim ali. Amarelo? Um vidro pretão, tá ligado? Eu quero aquele amarelo mostarda, mano. Volta, volta. Joga o outro, joga o outro lá, mano. Bota no perolado. Cadê? Volta lá, volta lá. Acho que é o outro amarelo. Esse? É, acho que aí você bota alguma coisa aí. É, então. Agora deixa o vidrão preto, mano. Só faltou a plaquinha em cima ali, táxi. Que porra de táxi, cara? Só que tá amarelo, tio. Tá louco? Ele tem esse filme, mas não é muito escuro, não. Entendi, é mecânica, não, esse tipo de mecânica aqui não tem que usar muito, não. Cadê? Deixa mais escuro aí. Ah, pô, a roda que tava, pô, cadê ela que tava? Essa roda feia pra caralho. Ué, mas feia? É do carro, porra. Meu Deus. Você quer que eu bote o quê? Do Porsche? Bota do Gol, pô, do Volkswagen. É, cadê, cadê? Vai trocando aí que eu quero ver. Que era pra ser trabalho seu, mas eu tô fazendo. Vamos ver, guys, vamos ver como vai ficar. Olha aqui como é que ficou o carrinho, hein. Olha esse daqui, tio. Olha como é que ficou o carro, mano. Vai falar que não ficou sinistro esse Civiczão, velho. Olha isso. Porra, esse carro é sinistro, velho. Eu vou ser roubado toda hora com esse carro, tenho certeza, mano. Puta merda, velho. Aê, pô, dá uma consertada naquele carro ali, mano. Parece que tá com um arranhão de tigre na parte de cima, velho. É o tigrão, pô. O tigrão, caralho, velho. Você quer um conserto pro você ou conserto que não é um conserto pros caras aí? Que é? Você quer um conserto top ou quer que né, eu faça pros caras que vem na mecânica? Não, faz um conserto de verdade, pô. Você é mecânico ou você é ajudante, porra? Não, é que eu ia arrancar freio, arrancar tudo. Que arrancar o caralho, pô? É só... Eu falei que tá aqui, o problema tá em cima do capu, não é dentro do motor, não. Então. Mete a lixadeira aí, pô. Meu, ele parece um trouxa. Mas é, mas é gente boa, entendeu? Parece não, pô. É mesmo. É, tô ligado. Mas ele é um bom mecânico, né, velho? É, é muito bom. Pode mecânico. Crer, pode bom, crer, bom. Pode crer. Cadê? Bora, bora, levar o carro aí, mano. Vambora, vambora. Antes que alguém venha aqui roubar nós aqui. Aí, aí, vambora! Time sem vergonha! Ih! E aí, mecânico? Tá ligado, não? Ih! Carro não liga, pô! Cadê? Você tirou o motor? Não, que você tá no lado errado, inteligente. Calma aí, pô. Só tô te testando só, pô. Calma. Você acha que é verdade? Você acha que eu sou burro, porra? Eu acho. Calma, caralho. Não acho, é realidade. Eu esqueço que essa porra desse lado, velho. Vambora, vambora. Caralho, carrinho é massa, hein, mano. Deixa eu ver, você velou. Nossa, velho. Ô, fala aí, mano. De dia esse carro vai ficar top, mas que vocês vão ver só de noite. Depois vocês vão ver, mano. Caralho, o negócio é que ele não vira quando tá acelerando, velho. Agora que eu reparei, hein. Esse carro aqui é meio sinistro, hein, mano. Ó. Ele é muito pesadão pra virar, velho. Caralho, que carrão, tio. Uma milha nos dois, aí. Depois eu vendo outro por 800 GG, mano. Duzentão paguei no carro. Que é o valor que eu queria. Isso vai dar ruim, eu tô falando. Vai não, pô. A gente nem tá com uniforme nem nada pra lá no negócio do roubo, velho. Vambora, você tá de social aí. Tá, que é? Você que resolve, tio, perguntar. Até agora eu tô não, com você. Você é o cameraman, mano. Tá de boa. Mano. Eu sou cameraman, tá doido, mano. Esse cara vai meter louco, velho. Tem a câmera aí, velho. Que é a não! Marca aí no GPS. Aí mesmo, aí vai reto. É aí na frente já, tio, o negócio, fica esperto. Vambora, vamos parar. Meu lá, Deus, lá, mano. Porta, lá, tô acompanhando com vocês, eu tô querendo comprar emissora, qualquer coisa, tio. Não, demorou. Cadê o bagulho? Mano, onde que é? É aqui o negócio de roubo, né? Aqui mesmo, aqui é a direita, aqui, né? Ih, já deu ruim ali. Pô, mano. Ih, tem civis, caralho, velho. Tem polícia morta ali, velho. Ih, já deu ruim, já acabou aqui? Sei lá, vamos puxar a câmera aqui, mano. Eita porra! Eita porra, o bala tá comendo aqui, filho. Sai daqui, caralho! Não, não, aqui tá de boa. Bora, que porra, isso, velho? Como é que a gente vai lá, mano? Dá pra ir lá, não, filho? Entra daqui, a câmera tem zoom, pô. Mas cadê? Onde tá a câmera? Tem câmera aí, aqui? Pô. Tem aí? Tem... Ih, aí nessa câmera aqui não, essa câmera aqui é de fotografia. Pega aí, pô. É a segunda câmera ali, ó. Do lado de foto tem a outra, né? É a câmera 2, tá de fotografia. Ah, aqui, ali. Entendi, é, entendi. Peguei. Tá porra, velho. É, tem um botão aí na tua mão aí, botãozinho E na câmera aí. Deixa eu ver. Ah, tô vendo. Pode crer. Eita porra! Porra! Caralho! E aí, guys, a gente já tá fazendo teste aqui, mano, tá tendo roubo ali, fi. Ué, mano, eu vi um bandido pegando o carro da polícia. Alô? Ih, é mesmo? É, o cara de preto tava com o carro da polícia.
Eita caralho, velho. O que, que tá acontecendo ali, rapaziada? Ih, olha lá, saiu com o carro, ó. Ih. Sei lá, né? Ih, bandido, bandido pegou o carro do civil. É mesmo? Eita porra. Leva não. Caralho, velho. O cara roubou o carro da civil, mano. Bandido tá eita. Que isso, esse cara tá patrulhando o bagulho? Ih, deu ruim lá, mano. Caiu muita gente lá, velho, ó. Minha mãe do céu, velho. Vamos chegar lá perto agora? Pega a câmera. Vambora, vambora. Peguei. Vambora lá. Pode. Não, a gente tá filmando, pô. Vai dar ruim? Será não, né? Dá nada não. Bora, aí, mano, ih, tá tendo polícia lá, pô. Olha o bandido patrulhando. Ô, patrão aí da emissora. Você pode ir ou não? Esquenta, pô. Mano, que é isso, velho? Meu Deus. Vai dar ruim isso aqui, hein? Eita porra. Ih, o bandido veio falar aqui com a gente? É o bandido? Opa, doutor. Ixi, o que deu aí? Vou falar. O que aconteceu aí, ô cidadão? Fala aí, o que aconteceu aí? Pode falar. Entende aí, ó, PM não troca com nós não, pô. Ih, caralho, vocês... Nossa, mano. É isso aí. A gente aqui é emissora, entendeu? Não tá fazendo nada com vocês, não. Só registrando. Mas o que aconteceu ali, doutor? Ah, nós... Trocou o maior pai lá com os PM, pô. E aí, PM? Bora sair de boa, 2.000 pra tu, 2.000 pra nós. Os caras falaram, quero não, que nosso salário é melhor que vocês, se nós vai matar vocês, esse e aquilo. Eu falei assim, então, beleza, carai. Então, meu irmão. Ainda demos um tempinho pra ele, os caras foram na ajudaria, pegou nós por trás. Mano, foi como? Tomou, foi prego, filho. Não troca. Caraca, velho. Vocês mataram todos os policiais, então? Zinguiça, filho. Ah. Meu Deus, trouxa do caralho, lá da favela, tô ligado que é, tá, guys? Pode crer, mano. Caramba. O senhor quer falar seu nome? Quer mandar algum recado? Não tem nome não, pô. Quer mandar algum recado? E agora é a sua hora, tá com a câmera aqui, ao vivo. É o Baianinho, filho. Baianinho de Baiá, filho. Baianinho de Baiá? De Baiá? Que é isso? Ih, tem mais um bandido correndo ali, mano. Eita, porra. Nossa, é dos nossos, filho. Todo mundo vivo, hã? Eita, você vai ficar aqui esperando os caras voltar pra te pegar? O que que é? Não entendi. Pode brotar mais, a gente tá pegando aqui, ó. Todos os equipamentos nossos aí, botando no porta-malas e levando, é isso. Entendi, fechou? Mas é, tô ouvindo sirene aí, rapaz. Valeu, tranquilo aí, irmão. Pode brotar, valeu aí, tá liberado aí. Tranquilo, a gente vai sair aqui e deixar você trabalhando aí, irmão. Que isso, rapaz. Vambora, cobrimos aí com êxito aí, ó. Bora, ó, a filmagem foi boa, hein? Pegamos aí, ó. Aí, né? Mas o negócio aí é pra filmar a polícia, né? Não esses vagabundos aí, né? Não, então. Aí que tá, velho. Ah, entendi, pô. Caralho, deu ruim ali, hein, velho. Você viu? Tá, porra, mano. Então é isso aí, como é que é o nome do seu jornal? Então, não é jornal... Jornal da Rede Bobo, entendeu? Rede Bobo? Então é isso aí, ó. Todo mundo viu o que aconteceu. Então, volto com você aí do estúdio, William Trouxa. É nóis. É isso mesmo, hein. Aí, ó. Aí, terminou. Vamos guardar aqui a parada aqui, velho. Guarda aí. Você é doido, mano? Então, ela colou na mão, entendeu? Eu acho que tinha cola aqui, velho, na câmera, mano. Tinha cola na sua? Não, pô, isso aí é estratégia, pô. Caralho, abre aí, fechou a parada, pô. Tá, porra. Ih! Caramba, idiota. Ih, deu ruim aí, mano. Caralho, velho. Puxa aí, puxa o meu que eu puxo o seu aí, mano. Ih, ficou estranho isso aqui, mas tá de boa, calma. É, então. Deixa quieto, calma. Ah, você quer um quadro novo no seu jornal? Então, eu preciso de matéria pro Polícia 24 Horas e eu quero lançar um quadro inédito, jamais visto em lugar nenhum, entendeu? Rapaz, isso aí é caro, hein? Então. Aí que tá, é uma parada que é assim, mano. Jornal lá vai bombar, entendeu? Entendi. Tem o Polícia 24 Horas, eu quero lançar, é uma parada de risco, mas eu quero lançar o Bandido 24 Horas. Puta, mano, Bandido 24 Horas? Bandido 24 Horas, velho. Eu vou lá na favela das pessoas, tipo, filmando, ah, posso filmar o dia a dia de vocês? Exatamente, você vai com os caras lá filmar eles roubando. Olha as ideias desse cara, mano, meu Deus, mano. A polícia, entendeu? Só quer no lugar do bandido. Muita grana, cara, isso aqui rola grana, tio. É uma parada meio tensa, porque assim, a gente não sabe se o bandido vai aceitar, né? Entendi. Mas nós não. É igual eu falei, nós não vai escolher lado nem nada. A gente só tá lá pra cobrir a matéria. Exato. Aí tem que ver se vocês vão entender, né? É, então, esse que é o risco. Aí tá foda, tá ligado? Vocês conseguiram roubar quanto? Do que você imaginar. Caralho.
Caralho, aí sim, hein? Achei que vocês eram mais ou menos, mas conseguiu, né? Porra! Bando de trouxa do caralho, velho. Roubaram as paradas lá, tio. Vocês viram no vídeo de ontem, né? Provavelmente. Vai ter aumento, vai, pô. Aí, ó. Roubou aí, deu certo, pô. Era pra completar, já completou. Parada é o seguinte, Não sei se vocês ficaram sabendo aí, né? É o seguinte, fala aí. Ficaram sabendo do campeonato? É. Fica, tá valendo mano. 40 milhões, mano. Tá valendo 40 milhões o campeão. Pai, jogador filho. Já do time. Pra cada jogador. Então, eu tô precisando de jogador pra completar o time. Ué, quem vai jogar? Qual que é seu time pra jogador? Qual que é seu time? Ah, tá faltando o que precisa. Quanto você tem? Quanto aqui tem pra jogar? Tem o James aqui, ó. Quem? Mas qual que é seu time, patrão? O meu time é o meu, caralho. Quero saber. Ó, tem jogador aí? Time. Vai querer jogar? É 40 milhões. 40 milhões. A Marta tá onde? Quem é esse cara da bicha? Quem é esse aí, cara da bicha? A Marta aí, ó. Agora eu não sei, Marta, porque tipo assim, é registrado lá, não sei se você vai poder jogar, né? Tem que ver. Ô, patrão, tô no time da bola agora. Eu vou lá no registro e ver se pode colocar lá. Tá. Eu já tô no registro. Eu que tô fazendo o registro. Oh, ah, é, esse bicho trouxa aí que tá fazendo aí. Vai lá poder jogar ou não vai? Vai, pô. Ah, então vai, então. Eu não ia por causa de quê? Ué, por quê? Ué, por quê? Assim? Por quê? Porque eu sou idiota então, porra. Por quê? Vocês estão na favela? Vocês estão na favela? Eu tô aqui. Sobe na laje aí, mano. Que tá passando um cara foda aí. Aí vocês vão fazer o seguinte, velho. Cara, o nome do pessoal que vai jogar aí, mano. Dá o papo. Que passou? Fui fazer uma peneira ali, fiz dois gols na peneira. Se eu fosse você, patrão, botava um time lá da favela e outro time lá da loja. Dois times, ganhava 70 mil. Milhão. Será, mano? Sim, aí, dá, ó, mano. Dá pra mentir, aí, mano. Ó, que cara é amarelo ali, ó, amarelo. Exatamente. Cara, mano, tu gosta de amarelo. Cadê? Dá um salve, deixa eu ver, dá um salve. Caralho, esse carro é da hora, hein? Dá uma buzinada aí. Ah, Zé, que trouxa. Mostrou o dedo esse trouxa. Cara, eu paguei em dois desse aqui uma milha. Meu Ué, o Jota pagou um milhão em um aí, Jota. Eu quero o carro descer. Trouxa do caralho. Jota é muito trouxa, velho. Cadê? Quem vai fazer os que? Vai fazer dois times, então? É isso? Ô, patrão, eu tô no time do Bola Gata ali já. Fiz dois gols sim, na peneira. Sim, sim, eu já dentro, mandei já. Mensagem já, hein. Espero muito que aquele barbudo não seja juiz da CBF, hein, mano. É, irmão. Fala aí, irmão, fala aí. Então, é que eu trabalho lá na Bola Gato lá, entendeu, irmão? Queria trocar um papo aí, mano. Você trabalha lá do que, irmão? Reposição de peça lá, e eu queria saber se tem como eu trabalhar de vendedor, porque não tem ninguém lá, mano. Na direta. Ô, Pio, você não tá jogando bola não, mano? Que é tua? Não, agora, né? Não. Vai jogar, tio. Se eu tiver fazendo um gol lá, você tá aí bobeando, mano. Depois vê isso aí, vai lá, mano. Isso aí é o jogador, mano. Porra, o cara tá focado ali no jogo, hein, mano. Caralho, o time dele fez gol sem ele, nem precisa sim, dele. Sim, sim, mas também história, aquele time de lá, um monte de peneira, você porra. Chegou aí já. Pô, mas aquele barbudo ali é juiz, mano, na moral? É, mano. Boa, irmão. Se fizer mais 5 gols, vai ganhar 10 mil cada. Pô, Zaki, desce aí. Mas isso aí é o mesmo time, pô. É um titular contra reserva aí, cara. Já tá fazendo É o mesmo time, tá jogando contra o outro. É, porra, é titular contra reserva. O Samu já não veio jogar, mano. Aí, aí é a panelaço, porra. Olha lá, os caras pararam de jogar e tá começando a correr. Que porra é essa? Ah, é segundo tempo, primeiro tempo. Fiz autógrafo e tô vendendo. Tá vendendo autógrafo, porra? Pega assim, Bruce. Meu Deus. Pode crer, pô. Eu vou ali pegar o dinheiro, vou comprar seu autógrafo. Calma aí, velho. Qual que é o seu nome? Moleque. Pode chamar de Cabelinho. Pode crer. Qual que é o seu que tá vendendo autógrafo? Cabelinho. Mano, não vale a pena, aí. Porra. Isso que eu não tô entendendo, não mas vale falaram a pena. Que não vale a pena. A Bugatti só dá 30 mil. Tá só dá 30 pena, mil a Bugatti. Não, pô. Você é louco, pô. Esse carro aí tá pra dar mais dinheiro, pô. Pô, eu quero ver se 30 mil não é nada se o patrão tirar 30 mil do seu salário. E aí, ó. Tu falou a palavra correta. Bora fazer esse teste aí? Essa semana? Tirar 30 mil de cada um? De cada um, não. Vamos ver essa parada aí, velho. Limpo o rádio, pelo amor de Deus. Por quê? O que tá dando? O que é, doutor? Tô chegando aqui. Tem uma vaguinha especial aqui, ó, pro senhor, pode entrar aí. O Brian tava junto e nem respondeu. Pode vir. Mas pra quê? Tá, tava junto com o Carioca, não avisa, pô? Cuida aí, mano. A gente tava assim. Quebrou minha porra da base do meu carro, mano. Que porra é essa aqui, velho? Ô, o que é isso aí, irmão?
Ô, esse carro só é exclusivo, não tem necessidade. Tira a porra da mão do carro aí, caralho, essas portas abertas aí, velho. Oxi. Tô passando aspirador de pó, ó. Que passa aspirador o quê? Fecha essas portas aí, caralho. Tá bom, senhor, vou passar aqui. Fecha, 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 mano. Oxi. Desculpa, senhor, só tava passando aspirador aqui pro senhor, deixar bonitão, é. Entendi, entendi, pô. Você pode ser um jogador que vale R$1 por dia ou que vale R$1 milhão, pô. Você quem é tu? Você tem que mostrar a habilidade primeiro, mano. Eu jogo, hein? Bota eu pra jogar lá. Jogou aonde? Jogou aonde? Jogou nos juniores do Rio Claro? Eu sou jogador profissional, velho. Jogou no Flamengo? Jogou no Vasco? Joguei no Santos. Porra, eu quero jogador profissional, mano. Calma aí, daqui a pouco eu vou passar de ônibus aqui e pegar os caras, hein? Joguei com o Lewandowski. Só ficar aí, demorou então. Trouxa do caralho. Porra, eu esqueço que a parada é lá do outro lado, mano. Eu vou lá na favela lá, guys. Vou lá na favela, o time já tá quase certinho, véio. Vai ter um campeonato valendo 40 milhões, mano. Pro ganhador, tá ligado? 40 é milhões, massa, é foda. Não paguei nada não pro cara, velho. Mandei ele abrir a porcaria do meu carro, tio. O cara não sabe que sou eu, guys. Ó, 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 ele falando, opa, opa, ó, ó. E aí, filho? Opa. Ih, filho, ele não sabe quem é, tá ligado, guys? Ele não sabe, ó, ó, ó. Oxi. Olha só, olha só. Tá perdidão, tio. Ó, ó. Vamos ver. Ele não sabe que sou eu, se liga. Ih, tá tendo joalheria agora, mano. Os caras me seguindo, os D. Eu tô cheio. O cara me seguindo, se liga, falta mais o que aí? Tá colada essa porra, caralho. Sai de mim, porra. Ah, não sei quem é, caralho. Quem é esse cara, tio? É morador, pai? Morador o quê, tiozão? Tá todo falar, de branco. Se liga, vou falar nada não, ó. Tá, mas eu não sei quem é, caralho. Não sabe quem é, tiozão? Mete a mão pra você ver, tio. Tá meia hora me seguindo essa mula, velho. Caralho. Ué, não sei não. Eu vou dar um retão nele e meter o pé, se liga, ó. Acabou, vou dar um retão já na cara dele. Sai de perto de mim, porra. Sai de perto de mim, caralho. Sai de perto de mim, porra. Ai, caralho. Não dá soco não, tio. Se der soco, toma. Se der soco, toma, mano. Não vai pegar não, irmão. Olha só! Tome logo, porra! Caralho! Já subi aqui já, mano. Não vai pegar não, tio. Quer morrer? Caralho! Essa mula agora, como é que ele vai sair daí? Troca de roupa todo mundo. Como é que sai daí agora? Vai! Sai daí, moleque burro do caralho! Sai daí, vai! Chega aqui, ó. Seu funcionário aqui, como é que tá aqui, ó? Chega aqui, ó. Olha que moleque burro. Onde que ele tá aqui, ó? Tá no pé de coco, agora não sabe sair daqui mais, ó. Que moleque burro do caralho, velho. Meu Deus do céu. Acredito, mano. Caralho, deu um retão no cara que ele caiu, velho. Tá merda. Ó, o cara me deu um soco ali, deixei ele preso no coqueiro, vai ficar ali até amanhã. O patrão chegou na favela e falou nada, o Escobar tomou um retão dele e começou a correr atrás dele, ficou preso no coqueiro. outro preso ali. Caralho. Chegando no coqueiro. Escobar foi atrás do patrão achando que era um cara aleatório, foi dar um murro e caiu no coqueiro. Olha lá o cara preso lá no coqueiro, olha lá, deixa ele lá. Vai aprender agora, tiozão. Vai ficar aí agora, trouxão. Vou ter que ir lá guardar. Vai ficar lá por um tempo, deixa ele lá. Qualquer coisa eu bato um rádio aí, você fica esperto, hein? Onde você tá indo? O Dupeu aqui, ele tá. Tem que guardar a van e tirar de novo. Vai lá. Tô esperando aqui, já tá arrumado já. Tá todo mundo formado de pistola aí, hein? Vambora. Deixa eu pegar aqui a minha ali, guys. A gente vai vender as paradas que eles roubaram ontem. Eles roubaram as paradas ontem, a gente vai lá vender. Calma aí, mano. Tô com a minha marca padrão. Conseguiu sair de lá? Ah, consegui, pô. Pode crer, né, velho? Aprendeu rapidinho, subiu os pés, né, velho? Ô, vai ficar alguém na favela sem seus. Tá profissional na madeira agora? Comprar verdinha aqui. Ué, tá não? Já vou pular aí, já. Tá lá no bar lá de bis. Quem tá de bar de bis? Mete bala nele logo, pô. Se ele tá lá no bar de bis. Cadê a carona, mano? Eu tô armada, quer que eu te busque? É, mano, eu sei que esse trouxa aqui tomou ali uma que até caiu. Tomou ali um retão que até caiu, mano. Pra deixar o L lá no campo ou pra guardar depois? Ah, mas você chutou meu pé, pô. Aí o que eu vou fazer, mano? Albozona, a próxima arranca com seus dedos, sabe? Cadê? Já vai direto já? Já botou as peças? Uhum. Já tá tudo pronto. Calma, pô. Tá com a janela lá no baú, velho.
Pode ir. Ué, então tá cheio de parada lá, pô. Pega lá, cadê? Então... Ah, não tem condição, gente. Pelo amor de Deus. Pô, tá de brincadeira, mano. Tem que pegar aí as paradas, velho. Caramba, falei, mano. Pra você pegar, velho. Ninguém me escuta, mano. Aí é difícil, pô. Ninguém te escuta, não, pô. Acordado o cara aí, velho. Ó, mano, vamos dar atenção pro cara aí, hein. Pô, o cara fala, vocês estão pro ouvido, porra. Vai ficar difícil. Ai, caralho, que moleque mula do caralho, velho. Tamo aqui no. Porra, cadê o blindado, mano? Ele foi pra onde? Aqui perto do baú já. Perto do baú já. Que isso, velho? Tá, porra, é o blindado não, é o monster, viado. Caralho. Tem quanto de espaço no carro aí, na vozinha? Tá maluco, porra? Tem 165 anéis aqui no bagulho, velho. Aí, ó, porra. Tem coisa pra caralho, filho. O robô te deu bom. Tanto anel aí, né, não, WL? Porra! Ô, WL, pega esses anel, bota tudo ali pra nós ali, vai, esses anel, vai. Tá cheio de anel tudo. Pega metade, WL. Vai, vai, traz o anel, traz o anel. Mochila aqui? Você tem mochila aí, patrão? Cadê, cadê? Cara, sei, acho que cabe no seu anel, WL. Deixa eu ver se cabe no teu, peraí. Não, não, não tem anel não, peguei anel não. Só peguei mercadoria roubada só, pô. Não é louco não, seu trouxa do caralho. Quando eu voltar, eu venho. Cadê, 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 mano? Cadê? Vambora? Vai lá dar um grito. Vambora. Tu tá onde? Vem cá, gente. Limpa o rádio aí, velho. Limpa o rádio aí, falei. Limpa o rádio aí, pô. Vambora, vambora. Calma aí, pô. Os caras ficam doidos. Os caras tá retrucando. Vai, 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 vai. Cadê que é quente agora, mano? Vambora, partiu daqui, velho. Aí, tem vaga no. Não, fundo. Entra aqui na frente aqui, eu vou aqui, vai. Tem vaga no cara. Vai, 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 mano. Cadê? Falta gente aqui, pô. No coisa, vem um aqui. No blindado, entra aí. Tá, eu vou então. Bora, bora no blindado, vem logo, vem logo. Vai. Calma, pô. Vem logo, vem logo, tá, vem logo, mano. Blindado só dá W3, eu acho, porra. Aí já era, se fosse ali, eu já tava tomando a testa já, ó. Já foram já? Bora, bora, bora. Que bosta, bora. Vai. Não, fecha as portas, fecha as portas, fecha as portas. Caralho, WL, dá pra dar uma bala na sua testa aqui, velho. Suas testas tá na sua nuca, velho. A testa dele tá na nuca. Quebrou o vidro, isso aí, dá pra perder a blindagem. Fecha a porta, fecha a porta. Aquele carro preto lá é quem? Carro preto lá é quem? Carro preto. Vem, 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 vem. Pô, mas carro lixo do caralho, velho. É, mano, é isso que eu não. Onde que a gente vende isso aqui, ô? Tá na favela aí, vou ali no meu barraco e já volto. Pode ter. Vai, vai. Vem esses moleques entrando ali já. Eu não faço nem ideia porque eles estão indo ali, mano. Mano, cuidado aí, tio. Vai fazer a parada direita aí, mano. WL, você não podia ter quebrado seu vidro, mano. Porra, deu sua verdade. Não, não, tá de boa, tá de boa. Tá de boa, bora. Vai, WL vai. Pode morrer, pô. Não pode. Porra, WL tá no nosso carro, mano. Puta que pariu, pô. Ah, você explodiu os três aí, cara. Só a gente. Caralho, explodiu o bagulho na favela, sim, mano. Quem que explodiu na favela aí, ô? Sei não, explodiu o bagulho. Sei não, mano. Dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada, tio. Vai, vai. Ah, tô vendo aqui. Mete o pé, porra. 50 lives já comprou o kit WL hoje. É, exatamente. Pode crer. Oxe, explodiu nada, tem. Vai abatedor aí, vai abatedor, mano. Eu perdi, pô. Como é que é? Passa por cima. Vai, vai, batedor, vai, vai fazendo as coisas limpas aí. Caralho, mano, é muita mercadoria roubada, velho. Muita mercadoria, velho. Isso aqui pra dar ruim é uma grande chance, velho. Batedor que não sabe onde tá indo. Segue o velho. Beleza, beleza, velho. Tá na frente e não sabe onde que vai, isso aí. Marca lá, marca lá. Você sabe onde. Vai, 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 moleque. É que é lá. Com a madeireira. É a o quê, tio? Vai, vai, vai. Acho que eu vou na frente. Aí, pô, o cara sabe onde que é, velho. Cadê que ele tá atrás? O cara que me adicionou, velho. Cacetinho. Faz ideia, velho. Calma aí, até. Caraca, que carro preto ali atrás é um lixo, velho. Essa porra começou a derrubar. É lá no galinheiro, pô. O cara ficou pra trás, mano. Que isso, mano? Tá vendo de ré? Isso, animal? Quer ver que eu pego o PD, meu? Vai, foda, hein. Quando ele vir, fecha ele, tá ligado? Eu vou fechar, vou fechar. Deixa ele passar, não. Fica nas duas ruas, tá ligado? Doido que eu vou perder com ele. Quê? Boa, boa, boa. Tá sabendo legal aí, hein, o carro branco. Tá usando a. Aham, tá usando certinho, né? A rua, né? Ih, chegou, mano. Chegou. Não deixa passar, não. A moto vai, ele não. A moto pode passar? É, a moto deixa. Passa, passa a moto, passa. Pô, vai dar um 700k, vai não? Mano, o que der aqui vai dar, tá ligado, velho? E tem mais lá no baú ainda, velho. Cara, você não me falar, velho. Tem no baú. Pô, você é uma mula? Você tá livre? Ah, olha aí, mano. Olha só, não dá não, velho. Vocês não usam rádio não, velho? Ah, tem coisa no baú não, pô. Eu falei que tinha item roubado pra caralho, tinha mais de 200 kg, velho. Eu tava sem rádio. Se pegaram, se pegaram. O último que acessou o baú, faltou quanto quilo? Tinha tudo lá ainda.
nem fui no baú. Tinha mais de 100 quilos lá, pô. Tinha 150 quilos de item roubado. Não, pô. Deu pra pegar tudo. Não deu, não. Deus. Ah, cuidado aí, mano. Vou meter bala aí atrás, hein, velho. Ó, a bala comendo aí. Vou dar um tiro pra trás. Vou dar tiro pra trás, vai. Não tá em dia, não, mano. Ali tá limpo. Carro lixo do caralho, quer bater ainda. Meu Deus. Ah, freia essa bomba aí. Pô, freia é carro que usa freio, porra. Calma, frear na reta, pô. Cadê? Vai deixar aqui, mano? É onde que vende? Aí, ó. Cuidado desses tanques daqui, com porra. Com galão aí, pô. Mete o louco não, cara. Galão da massa, você só. Vamos vender. É aqui, velho. Caralho, a porta compra essa porta? Passa tudo. Passa tudo pro patrão. Aí, os caras vão pagar nós. Cadê? Cadê? Deixa eu ver. Patrão, chega aqui, patrão. Aqui, ó. Depois. Fazer vende contenção tudo aqui. Primeiro. Vende tudo primeiro. Contenção que já vendeu. Caralho, tô com 100 e poucos mil aqui, mano. Deixa eu sair daqui, pô. Caralho, velho. Cadê? Já vendeu tudo? Já pegou tudo? Calma aí, patrão. Chega aqui, patrão. Arma na mão, hein. Cadê? Cola aqui no buraquinho, chega aí. Costa mais. Porra, costa mais, pô. Calma aí, tio. Tá demorando, hein. Cadê? Rápido. Meu Deus, eu não vi, eu vendi a roupa sem querer. Passa. Que moleque burro da meu porra, velho. Passa aí logo, mula. Vai. Passei. Já vou falar a somatória total de quanto que deu, vai. Passei. Vai. Passei. Vai, mula! Vai, outros 338 vidas! Vai! Aqui do lado! Cadê? Então, passa aí. Passa pelo vidro aí. Cadê? Passou pra outro cara aí atrás, porra! Sai da van e passa, vai! Cadê? Aqui, encosta em mim, branco aqui, ó. Porra, encosta em mim, pô! Você é todo contagioso, hein, porra! Caralho! Vai, mete o pé. Vai, cara perdeu o carro. Fecha a parte de trás do carro. Pô. Fecha a parte de trás. Bora. Vambora. Alguém aí bate no carro pra fechar, pô. Não, se você frear, fecha, pô. Freia que fecha. Freia, pra frear. Aí. Vai bater o fuzil de novo. Meu Deus, mano. Nossa, vai. Fecha isso daí, velho. Apertaram o botão do meu capô aqui. Nossa, mano. Vai, velho. Tem muito dinheiro. Apertou o botão aí do bagulho. Aí, mano. Deu um valor muito sinistro, velho. Só vou falar quando chegar na favela, velho. Então aí. Eu recomendo a gente chegar fácil na favela aí, velho. Fecha essa porra da carinha de trás aqui, mano. O cara abriu meu capô e tentou fechar o carro. Para o carro, fecha, pô. Para o carro, pô. Então vai aberto, então. Vai, todo mundo na face da van que eu fecho. Vai, pra fechar. Meu Deus, mano. Que é isso, porra? Meu Deus, mano. Que é isso, velho? O cara manda sair da van e atropela. Porra. Menina aí subindo na porra da van sem necessidade nenhuma. Bora, da van. Bora. Menina subiu na van, toma. Tomar porra. Puta que pariu, quase que vou embora, mano. Eu peço pra passar da van, menino sobe na van. Vambora. Ah, dava pra subir por aqui, não é não? Dava. Dá pra subir, nós é mod de trilha. Nós somos mod de trilha, nós sobe aí. Caralho, mas tem que chegar lá, velho. Sua porta tá aberta agora, oxi. O bagulho é doido. Ah, é lógico, pô, você arrancou a porta? Não, eu? Não, eu que arranquei. Você na porta, pô, você tá com o peso pesado aí. E agora não. O que a trouxa tá fazendo lá do outro lado, velho? Ah, eu tô cortando o caminho. Vai então, vai por aí, vai lá, vê se vai cortar o caminho. Vai alguém na frente pra fazer a contenção, mano. Tá tranquilo. É muita grana, hein, tio. Quanto que deu? Deu uma grana boa, tá curioso? Tinha que trocar o... Ah, tá, então deixa eu chegar na favela que eu falo quanto que foi, mano. Vocês já ganharam dinheiro lá na hora que vocês roubaram? Não, é pra não, P1 aqui não tem como não, mano. Só pega a mercadoria mesmo, né? É. Meu Deus, mano, olha isso. Meu Deus, velho. Como é que para o carro assim, mano? Vai, ele conseguiu bater na porta. Já eu não vou fumaçar o carro, não, velho. Já tá fumaçando. Acelera o GTR, pô. Não tem freio, não faço de maldade, não tem. Mas que para o carro assim também, atravessado? É polícia, pô? Não faço a menor ideia do que ele quis fazer. Ele bateu aí o carro. Ah, tá pilotando que sabe, vai lá, vai. Não, pra parar com o P1 é bravo. Olha aquilo ali, cara, mano. Peguei embala. Que foi aí, mano? O cara não conseguiu. Foi aí na frente, cara. Eles devem estar fazendo alguma coisa junto ali. Vamos esperar, porque se der merda aqui na frente tem que ter mais gente, mano. Vai, passa aí. Passa na esquerda. Espera, para, espera os caras, tem que esperar os caras.
Meu Deus, mano, que trama, que trama. Caralho, guys, olha o quanto que deu, velho. 730 mil, velho. 730 mil, velho. Ó, já fala pros roxinhos aparecer aí pra lavar a grana, pô. É, já tá, entra em contato já com eles aí, já pode esperar, mano. Já tá lá, já. Fala pra ele aí que ele tem que levar uma maleta, mano. Caralho, foi 700 mil, velho. O roubo dos caras lá da joalheria, velho. Vou ter que começar a roubar essa joalheria aí direto, velho. Vai. Entrar. Coloquei a porta de volta aí, é nóis. Boa, boa. Agora espera, tá ligado? A gente entrar. Vaza, o que você quis dizer com isso aí? Vai, pode ir. Isso não é escolta, isso é encosto, pô. Vai, só entra aí, ó. Que é esses caras aí? Quem é esses caras aí? Quem é esses caras aí? É os três, deu bom, eu acho, mano. Já vou virar já, tio. Que tá acontecendo aí? Que tá acontecendo aí, tio? Tomar na beleza, cara daqui a pouco aí, tio. Baixa aí, pô, baixa. Goleiro maluco. Bora, vambora. Vou meter uma placa nessa van, vou deixar ela boiando aí não. Aê. Pera aí, tá? Chegamos. Pera aí, não desce não. Estacionou certo? Busca uma placa lá, mano. Boa, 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 boa. É o seguinte, tem uma grana boa, hein? Cadê o cara que lava? Formiga tá vindo aí, deixa eu ver se não tá no bar. Cadê? Fica aqui quem tava aqui na parada aqui pra falar o valor. É o seguinte, ó. Tô no hospital aqui, tô no hospital. Com a junção de tudo que tinha que levar, tudo que tá ligado e foi levado, com a venda feita, tá ligado? Com tudo que foi levado aqui, todo mundo levou um pouquinho, tá ligado? Aí todo mundo vendeu, me trouxe lá o dinheiro, fazendo todos os cálculos e as contas, tá ligado? Deu um valor exato aqui. Exatamente. Quem é esse cara chegando aí pra trabalhar pra falar o valor? A formiga. A formiga, mano. Cuidado aí, mano. Tira os doces da mão. Parada é o seguinte, mano. Deu exatamente a quantia exata que tá aqui comigo, que é o valor correspondente a 730 mil, mano. Caraca! 730, mano. Caraca, é isso aí, hoje tem salário, hein? Hoje tem salário, hein? Boa. Deixa eu te falar, mano. Tem uns olheiros levantando a mãozinha. Eu não sei nem o que eles estão levantando aqui. Feliz ali, mano, levantando. Olha aí. Olheiro só olha, porra. Olheiro olha, mano. Vocês só estão olhando aqui, porra. 3K do pai. 3K da onde, mano? Bicho, levou 3 mil, quando você fala 3K, é 3 quilates, mano? É o que você falou? Espero pelo menos 3 quilos de ouro, porra. 3 quilos. Vamos ver, cadê? Vamos falar com o tal do Formiga lá, velho. Formigão, tem mais dinheiro pra limpar? Eu acho que tem no baú, tem no baú, acho. Tem também. Eu vou lá pegar. Deixa eu pegar o dinheiro no baú lá, guys. Pra completar isso aqui. Acho que tem uns 200 e pouco lá, eu acho que vai ter tem coisa mais, ainda pra vender. Eu vou lá. Mano, que é aquilo ali, mano? Aquele carro, velho? O JJ é doido. Que moleque doido, velho? Quando é táxi, é uma porcaria de carro, mano. Vou perguntar o Jota, mano. Ô, JJ, você é trouxa, mano? O Jota. Que é? Que porra de carro é você botou aqui agora, velho? É roubado, porra. Meu Deus, mano. Ah, nem... Tá que pariu, cadê o tal do formigão? Cadê o tal do formigão? Tu que é o formigão, mano? O bagulho tá fluindo, hein? Pode crer, tio. A parada é que eu já vi todo mundo odeia crise, hein, mano. Formigão lá fica roubando os doces dos caras, hein, tio. Não é tu não, né? Não, sou não. Pode crer, mano. Tem muito dinheiro lá pra limpar, mano? Que aqui a quantia tá alta, hein, mano. Tem aí? Cacife, mano? Tem casa aqui pra comprar? Tem uns 700 mil aqui, dá? 700 tá. mil a gente só brinca, mano, porque acho que não dá não, tio. Então vou ter que fazer duas voltas, então. 7 milhões e 800 mil pra limpar, tem? Caralho, oh, filho, aí não tem não, pô. Nem nós tem também dinheiro sujo assim não, você é louco. Eu tô aqui com exatamente... Cara, acho que não tá por aqui. Calma aí, rapidinho. De boa. Eu tô com aqui exatamente 947.800, dá quanto? Pera aí, deixa eu fazer a conta aqui. Faz a conta certinha aí, mano, a matemática boa aí, que ninguém aqui é inteligente, entendeu? É quanto? 987 mil, é? 947.800. Explica o que acontece. Quando você pega um táxi, tá ligado? O táxi fica no meu nome, pô. Eu peguei o carro, porque o carro roubado fica no nome dos outros e ninguém desconfia de nada, pô. Entendi. Ninguém desconfia não com o carro batido, tá ligado? Ali naquele corredor, não. Queria muito saber como é que você chegou com ele ali, mas tá de boa. 805 mil, só atrás dele limpinho? Mas você tem aí o dinheiro, mano? Eu tenho 700 aqui, eu posso passar o que eu tenho aqui, ir lá lavar e trazer o resto, tá ligado? Pode ser então, mano. Cadê? Passa 700 aí, vai ficar faltando quantos? Vai ficar faltando 105.
75, meu amorô, mano. Deixa eu te passar a dano. Pode cara, só dá trouxa aqui nessa favela, mano. O nariz do bicho tá saindo pra fora da máscara. O cara não bate. Nariz do caralho, tô vendo isso, velho. É Lula Molusco. Tá porra, velho. Isso aí não é pó royal não, né, velho. Olheiro, fica olhando aí, olheiro. Tem que olhar, olheiro. Ô, olheiro, o que você tá fazendo na fila aí, mano? Ele voltou a ser olheiro. O que esses dois estão fazendo aí, esses olheiros aí, mano? Os vídeos dos dois estão aí, ó. Vai, tio, fica vigiando aí, mano. Para, pô, e paga separado. Vocês são o último, pô. Vocês são o último, vai ficar olhando aí, vigia aí, caralho. Vigia aí enquanto ele paga, que depois vocês voltam, mano. Relaxa. Já vou pagar a munição da M4. Pode crer, mano. Quanto que é? Quanto você tá aí, irmão? Quanto é a sua conta? O que? 68, quanto é 68? Tem que definir quanto, né, mano? Quanto vocês renderam essa semana? Deixa eu ver. Ah, uns 200k, tá bom. Umas contas, duas contas a semana. Que merda é essa? Vai até aumenta. A última vez foi quanto que eu paguei? Você pagou 100 contas. 150, pô. Foi 105 a última vez. Não, você pagou 100 pra mim. Foi 105, eu paguei. Você me chamou de trouxa. Não, você é trouxa e recebeu 100 mesmo. Você é normal, o restante passou 105. Não, um bônus também. Calma, mano. Vou fazer a cálcula aqui de quanto vocês vão ganhar aqui, calma. Olheiro, 8,9. Meu Deus do céu. Multiplicando por 2. Dividido por 35. Coletando 50% de cada trouxa. Vai dar exatamente. Teve aumento. Aí, ó. Vai. Aê, caralho. Tá tendo aumento, vai. Qual que é a sua conta? Vai receber menos, porque falou baixo. O quê? Não, eu tô falando alto. E ela já tá chorando. Ixi, porra. Meu Deus, mano, eu falei pra tomar. Então, assim, vocês estão com a parada tudo planejado, correto? Correto. Pra roubar. Quanto que vocês vão roubar lá de dinheiro? A gente não sabe. Vocês não sabem quanto dinheiro tem lá, não. Então, vocês vão chegar lá. Se não tiver dinheiro, não vai ter dinheiro. Ô, patrão, pensa com a gente, cada dia o banco repõe dinheiro e tira dinheiro. Cada dia é um valor, pô. Agora já é final de tarde, então você acha que vai ter dinheiro lá agora? Hoje vai ser 4.759.700. Então, se tirou, não vai ter agora, pô. Os caras colocam dinheiro lá 5 horas, pô. Deixa eu ver. Pode crer. O filhote de russo. Filhote de russo, dá uma olhada lá, filhote de caveira. Dá uma olhada lá, filhote de caveira. Lá naquele lugar lá, ó. Filhote de caveira ali, ó. Cadê ele? Porra, seu filhote aí, pô. Manda ele dar uma olhada lá, ó. Filhote meu, tá doido? Cara, tá igualzinho você. Toda hora confundo essa porra aí, velho. Porra é essa? Cara, tem um bônus, tá ligado? Alguém aqui vai ganhar mais 50 mil agora. Entendeu? É o seguinte, mano. Vocês vão ficar aí olhando pra trás. Daqui um minuto eu vou falar pra vocês me procurar. Quem achar ganha. Quem achar ganha. Vou fingir que eu tô invadindo o local e vocês têm que me achar, entendeu? É melhor mandar todo entendeu? Mundo quando eu falar no rádio procurar, vocês procuram, entendeu? Pode crer. Agora é o seguinte, mano. Se houver alguém tentando roubar, vou descarregar pelo menos 42 pente, hein? Fica esperto. Eita. Fica aí. Porra. Bando de trouxa do caralho. Calma cara, aí. Cara, todo mundo no barraco de madeira aqui. Chega aí, todo mundo. É, sem roubar. Sai daí, Brian. Sai daí, tô te vendo, viu, mano? Vem pra cá. Se tiver roubando, já sabe, velho. Vai ter 50, hein? Pra cá. 50 quanto valendo? Vem. 50 pente descarregado. Começou! Pode vir. Tá de boa, guys. Eu duvido que esses caras vão me achar aqui, velho. Não acha, velho. Não acha, tio. E cês, a cada minuto vai caindo, hein, tio. Vambora, 50 mil. Dois minutos, 50 mil, vai. Vambora, você tem que me achar, mano. O patrão te achando aí, ó. Pegou a visão? Tô vendo, mas não tá não, tá de boa. Cara, já tô vendo os caras subindo no telhado, os outros correndo. Ih, já achei. Pra ganhar 50 mil, hein. Já achou? De boa, boa, garoto. Cadê a dica? Mano. Dica? Tá 50 mil, tio. Ué, 50 mil dica, 50 pô. Mil eu faço nada. Ah, foda que se chegar perto ele fala assim, acabou, ninguém ganhou. Não, falo nada não, vem logo. É 2 minutos, mano, vai diminuir o valor, tio. Confirma tá aí. Achei aqui, tá chegou. Metendo louco aqui, eu já achei já. Já achou, já. Ai. Confirmou? Caiu muito feio.
Confirmou, confirmou, velho. Pode vir, pode vir, mano. Meu Deus, olha quem tá perto, olha quem tá perto, olha quem tá perto. Meu Deus do céu, não vou falar nada, vou falar nada. Se liga, se liga, se liga. Nossa, tá muito perto, velho. Deitado aí é ele? Aonde, aonde, aonde? Deitado aonde? Por que ele tá vindo deitado aqui? O que é isso, velho? É ladrão isso aqui, velho. Tem como não, velho. Não tem como, velho. Ah, uma laje, doido. Se eu cair, eu morro. É, irmão. Nossa, nossa senhora. Ele não me viu. Você tá embaixo aqui pra ele nós. Ele não me viu. Pra nós, você tá embaixo. Embaixo aonde? Pra vocês, a gente tá pra você. Você tá deitado aqui embaixo na grama aqui, ó. Você tá doido, pô? É sério, é lá em cima, pô. Eu vi ele. É, pra aqui, ó. Nossa, mano, quem. Você tá metendo louco. Quem viu primeiro foi o russo, mano. Foi o caveira, foi a caveira. Tava deitado ali na árvore ali, caralho. Pô, nós você tava no chão, pô. Aonde que eu tava, caveira? Aqui, eu achei. Foi aqui, ó. O caveira que achou. Tava aqui, mano. Não é desse louco, não. Ô, patrão, quem primeiro te achou, mano? Quem achou foi o caveira. Ele subiu certinho onde eu tava aqui, mano. Ô, escuta aqui, patrão. Ô, patrão, pra mim, pro Peu, pra Novinho, pro Escobar, você tava lá embaixo, patrão. É, então, mas aí o problema é de você, mano. Não tava lá, eu tava aqui, pô. Ah, não. Metido louco. Como é que eu tava lá embaixo e eu tô aqui em cima, caralho? Você tava lá embaixo, deitado. É holograma essa porra agora? Deitado, deitado. Caveira ganhou 40, hein? Alguém caiu, hein? Ó, patrão, ganhei o olheiro aqui, ó. Ganhou porra nenhuma, tio. Você tava aqui em cima. Ô, caveira, como é que você desceu aqui agora? Desce por aí, ó, pela esquerda. Pera aí. Pela esquerda aqui? Vai dar ruim se eu pular, velho. Tá com medo, pô? Pode pular. Vai dar ruim demais isso dá aqui. Dá não, pô. Dá não, dá não. Onde que pula? Vai dar ruim isso aqui, velho. Eu vou cair, mas tá de boa. Vou não. Cadê o sim? Vai dar ruim aqui, não consigo descer daqui mais, velho. Tem sim, pô. Caralho, já tá velho já, doido. Vão me empurrar, velho. Vocês vão me empurrar, velho. Sai daí, sai daí. Vocês vão me empurrar. Vai empurrar, vai empurrar. Que cara. Tava lá embaixo, pô. Puta que pariu! Aí já era, mano. Aí vou ter que ir ao hospital. Ah, não. Caiu aí, mano. Porra, me empurraram, velho. Fudeu, mano. Eu falei pra vocês não empurrarem. Puta que pariu, velho. Pela queda aí, vai. Puta que pariu. Fez merda pra caralho, velho. Porra! Nossa, velho. Vou ter que ir ao hospital, velho. Não tem o que fazer. Chamou o médico, tem que chamar o Samu. Mas paga aí primeiro o caveira, pô. Vou pagar, vou pagar, mano. Puta que pariu! Isso aí, mano. Quando eu chegar assim, você abre a porta mesmo, tá ligado? Ô, patrão, Deixa eu te perguntar uma parada. Sabe falar inglês? Sei falar, velho. Então fala aí pra mim umas três palavras em inglês que eu tô querendo saber como fala, que eu não sei, ó. One, two, three. Não, não. Traduzir. Três palavras que eu vou te falar, ó. Fish. Não, pô. Peixe, bola, gato. Como que isso é inglês? Como que fica? Fish, ball e cat. Isso aí. Ué, não é isso não, a tradução? Isso aí. Então pronto, porra. É isso. Vai, passa por cima, porra. Passa por cima nada. Vai, mano, tem que ir pro hospital logo, todo mundo vai botar gesso, tá ficando fodido. Tá, todo mundo botar gesso, mano. Eu não? Você vai ver se não, vou aguentar vocês tudo, filho. Todo mundo caiu da laje, todo mundo caiu. Eu não caí da laje não. Todo cara. Mundo caiu da laje, nossa, não é isso não. Respeito, eu sou a Braia. Negativo. Você é a Braia, é isso mesmo. A Braia. Estaciona certinho. Boa, estacionou certinho. Aqui que estaciona mesmo. Não, boné, eu não caí não, tio, não caí não, tô safe. É. Ih, mano, tô com a parada aqui, véi. Cadê? Parada. Porra, tô com suco. Suco? Ué, tá, você não aqui. Eu tô com sede. Ih, tão roubando aí, ó. Olha o alarme. Cadê, velho? Tem um alarme aí, ó. Tô escutando nada, não. Deixa o toqueiro aí. Olha a tropa aí, ó. Parece um sapo, porra. Parece um sapo. Ô, doutor, ajuda nós, doutor. Doutor. Eita, doido. Doutor cagou pra gente. Boa. É a tropa. Boa, juiz. É nós, juiz. O cara tá parecendo um juiz, né, velho? Olha o outro mancando lá. Olha o ô, oh, doutor! Ai, doutor! Para de subir, por favor, meu Deus, cara. Ô, doutor! Ajuda nós, doutor! Os caras, para de assoviar aí, porra! Ô, deita aqui, vem cá. Para de assoviar aí, mano. Ô, patrão. Se você meter esse louco, você vai tomar. Tomar enquadro da polícia. Se tomar assim, continuar, você vai tomar um retão. Não, patrão. Você vai continuar um retão. Se botar faz. Se quiser, tô armado. Deita ali, ó, barbuda, lá, na outra, lá, ó. Olha lá, olha lá, olha lá.
O que aconteceu com o cara? Cadê o cara que tava ali? Você vai pro lugar bem tô de boa agora. Aqui, tô de boa. Não, pô, marca melhor, pô. Tô de boa. Ela deslocou a cabeça? Tá, porra! É, deu um lance na. Caraca, como é que desloca a cabeça, velho? Ali, olha o outro ali. Tem além de algum. Caralho, mano! Aparecendo um urso, velho. Como é que eu vou embora agora nessa porra? Ô, o cara falou que a novinha ali deslocou a cabeça, velho. Ô, rapaz, eu vou pedir pra parar com o tumulto aí, tudo bem? Se chegar. Tudo bem, doutor, desculpa aí, doutor, mas eu tô muito ferido, doutor. Todo mundo que já foi dado o tratamento, sabe? Não, doutor, eu ainda não, doutor. Não, tranquilo, já vou te atender. Todo mundo aqui sai daqui, por favor. Todo mundo sai daqui, por favor. Ah, doutor, mas e eu aqui, doutor? Eu já vou te atender. Ah, eu tô com o Kawasaki Ninja, pai. Eu caí da laje também, doutor. Caiu da laje? Beleza. Sim. Kawasaki Ninja. Bati as costas, doutor. Machucou o antebraço direito, escápula esquerda e a panturrilha esquerda. Caralho, doutor! Você viu isso aqui, véi? Já? Caiu da laje, doutor. Caiu da laje. Aham, é o diagnóstico aí, é na hora, né? Computador. Quê? Como assim, mano? Computador. Que foi que eu machuquei, doutor? Fala de novo que eu não entendi. Peraí, deixa eu ver de novo aqui. Ué, de novo? Como é, doutor? É, antebraço direito, escápula esquerda e a panturrilha esquerda. Que isso, véi? Caralho! Ô, rapaziada, vamos lá pro saguão, tá bom? Vocês vão estar aguardando ele. Doutor, mas eu preciso de um medicamento aqui, doutor. Só vai dar ruim. Não, tranquilo. Eu vou estar tirando o Dorflex primeiro e aí a gente coloca o gesso, tá? Correto, doutor. Correto. Caralho, esse diagnóstico do senhor aqui é rapidão mesmo, hein? Ah, o computador é da NASA, né? Cidade boa. Mas aí, mas cadê o computador, doutor? Oi? Cadê o computador? É no fichário aqui no meu fonezinho, tá vendo aqui? É no fichário no seu fone? Que porra é essa? O pessoal pega no computador e me avisa aqui pelo fone, entendeu? Pode crer, doutor, pode crer. Tranquilo, vamos lá pra sala de AX. Mas cai de costas, machuquei o tornozelo, tá tranquilo. É, cadê? Vai lá. Como é que eu vou? Só levantar, doutor? Pode levantar? Só levantar, pode levantar. É, tranquilo. O teste pegando aqui tá pro machucado não piorar. Sim, doutor. Tem cadeira de roda não, doutor? Pior que não. Não disponível. Pode crer. O senhor tá forte, hein? Ah, a gente tem que malhar, né? Treinamento. Entendi. Pode deitar aí na maca. Deixa eu deitar aqui, doutor. Aí. É, agora eu só vou pedir pro senhor mentalizar barra roupas espaço gesso com dois S. Gesso é com G ou com J? Com G. G? Pode crer. Então, como o Dorflex já foi ativado, tá? Você colocando o gesso já vai estar sendo liberado. Você fica com o gesso uma hora de Narnia, beleza? Correto, doutor. Tamo junto. Obrigadão aí. Desculpa qualquer coisa. Ai, carai. Doutor aqui é bom, hein? Doutor aqui é bom, doutor, pô. É bom, é bom. Ele dá o diagnóstico na hora, o cara. Não. Excelente. Bora. Ué, ela caiu também, não foi engessada não? Ó, doutor. Ela tá mancando, tá mancando. Ô, bagulho, ela caraca, deslocou ela a cabeça, caiu. Ela deslocou a cabeça. Deslocou a cabeça e não levanta nada, velho. Ô, patrão, e eu que falei que caiu da laje, ele falou assim: só tem um corte superficial na coxa. Pô, pode ir lá. Tá, porra, velho. O cara falou que eu torci um monte de coisa, mano. E aí, favela, tomei uma bordada aqui, tá ligado? Da BAEP. Bagulho é o seguinte, era 20 minutos parado aqui. Geral engessado. Cada tá centímetro. Chegando. Não, ele revistou cada centímetro da minha van aqui, ó. Trouxa engessado de uma vez. Mentira, tô indo aí buscar, ó. Chegando no boneco de gesso, tá de carro? Meu. Se me atropelar, morre. Vai lá onde, engessadinho. Meu Deus. Ah, é pra onde agora? Ô, bora passar na garagem? Agora, não. Aí, rapaziada, ó, se a passar. Na garagem pegar uma moto. Tá metade da paçoca. Tudo de moto. É 50 centavos. Quanto que é a paçoca? Não nem como. É um real. Tipo. Garagem. Já tá fora pra sentar aqui, pô. Os caras, mano. Caralho, patrão, você vai me dar as contas, hein, doido? Não, vocês são burros, por isso vocês estão aí, pô, ferrapado. Ai, então é o meu. Engraçado que a outra deslocou a cabeça, velho. Não fez nada, velho. Que porra deslocar a cabeça, velho. Ué, mas eu morri. Que isso, velho? Deslocar a cabeça? Nunca vi isso na minha vida. Derruba. É o que o outro falou. Igual o outro chegou na favela e falou que quebrou a cravícula aí. Poxa, o doutor falou que eu tinha. Eu falei, cai da lá, 12 andares. Meu Deus! Você só teve um corte superficial na coxa. É mó galera e nem atendendo a lá. Queria deixar, eu acho.
Para aí, mas você vai pra onde, filho? Deixa eu pegar o carro aqui meu que eu vou lá. Ah, ele quer dirigir, já sabe. Vou ficar ali na frente, ali em cima ali. Deixa lá na minha casa lá, vai. Vai reto aí. Valeu, valeu, seu arrombado. Vai embora aí, valeu, falou. Caralho, guys. Ué? Ué, mano, meu carro tava aqui, agora que eu tô vendo, velho. E ué? Eu tinha deixado meu carro na garagem, mano. Então na garagem, pô. Não, mano, tinha deixado aqui mesmo. Nossa, guys, agora eu vou ter que esperar um tempo, né, mano? Tô de gesso, velho. Então eu vou terminar o vídeo por aqui. Espero que você tenha gostado do vídeo. Deixa o like, compartilha, valeu, falou, até o próximo vídeo. Olha que merda, velho. Parecendo um gorila, mano. Valeu, falou e fui, mano.